Descrição técnica do código de problema OBD pressão absoluta do coletor correlação de pressão barométrica o que isso significa? Esse código genérico de problema de diagnóstico do trem de força motor geralmente se aplica a todos os motores equipados com OBD, mas aparece com mais frequência em determinados veículos Audi, Ford, Mazda, Mitsubishi, Saturn e VW. O sensor de pressão absoluta do coletor MAP converte o vácuo do motor em um sinal elétrico para o módulo de controle do trem de força, PCM. O motor também pode ter um sensor de pressão barométrica, baro ou apenas BP para converter a pressão atmosférica em um sinal elétrico para o PCM. O PCM recebe essas entradas e possivelmente mais duas, fluxo de ar em massa, MAF, e sensor de posição do acelerador, TPS, para determinar a carga e a altitude. O PCM examina a tensão do sensor MAP e a compara com a leitura do sensor quando a chave de ignição é ligada pela primeira vez. Este código é definido se essas entradas variarem muito. Ele também analisa os sinais de tensão dos sensores MAP e baro para determinar se eles estão corretos quando o acelerador está na posição aberta. Isso mais uma vez indica a pressão barométrica. Este código pode ter sido definido devido a problemas mecânicos ou elétricos. As etapas de solução de problemas podem variar dependendo do fabricante. Tipo de sensor MAP. BP e cores dos fios. Sintomas Os sintomas podem incluir luz indicadora de mau funcionamento, acesa, hesitação durante a aceleração, diminuição da economia de combustível. Causas As possíveis causas de um código de falha do P0069 podem incluir motor com problemas de funcionamento, negligência no desempenho básico do motor, como um linha de vácuo conectada entre o coletor de admissão e o sensor MEP, MEP com falha comum ou sensor baro, possível PC. CM com falha, improvável soluções possíveis, um bom ponto de partida é sempre verificar os boletins de serviço técnico TSB para seu veículo específico. Seu problema pode ser um problema conhecido, com uma correção conhecida lançada pelo fabricante pode economizar tempo e dinheiro durante o diagnóstico. Em seguida, localize o sensor MAP no seu veículo específico. Este sensor é encontrado ao redor do coletor de admissão e do corpo do acelerador. Uma vez localizado. Inspecione visualmente os conectores e a fiação. Procure raspagem, fricção, fios desencapados, manchas de queimadura ou plástico derretido. Separe os conectores e inspecione cuidadosamente os terminais, as peças de metal dentro dos conectores. Veja se eles parecem queimados ou têm uma tonalidade verde indicando corrosão. Use limpador de contato elétrico e uma escova de cerdas plásticas. Se for necessária a limpeza dos terminais, deixe secar e aplique que graxa elétrica em contato com os terminais. Inspecione a passagem de vácuo do coletor de admissão para o sensor MAP. Certifique-se de que ele esteja livre de detritos e que o vácuo total do coletor esteja atingindo. Coloque o dedo sobre a abertura, deve sugar lá para fechar. Se você possui uma ferramenta de verificação, limpe os códigos de problemas de diagnóstico da memória e verifique se esse código retorna. Caso contrário, é provável que as conexões sejam o seu problema. Se o código P0069 retornar, precisaremos testar o sensor MAP e seus circuitos associados, com que on, engine e off, localize o PID do sensor MAP na sua ferramenta de digitalização, se disponível, ao nível do mar, deve ler zero vácuo, a pros, 100 kPa ou 29,92 polegadas de mercúrio, todos estes indicariam pressão atmosférica KOEO. Depois de ligar o motor, observe as alterações nas leituras, dependendo das condições. Do motor e do quanto você está pressionando o acelerador, cerca de 20 polegadas de vácuo na marcha lenta até 2 a 5 polegadas na aceleração aberta. Se todos os testes anteriores tiverem sido aprovados e você continuar recebendo um P0069, isso provavelmente indica um sensor MAP com falha, embora um PCM com falha não possa ser descartado até que o sensor MAP tenha sido substituído. Se não tiver certeza, procure assistência de um diagnóstico. Automotivo treinado, os PCMs devem ser programados ou calibrados no veículo para serem instalados corretamente.